E aí, pessoal? Eu assisti o um filme Sputnik de 2021 e eu vou confessar para vocês, não gostei. Achei um filme bem, bem fraco. Eu esperei, eu, sabe, eu esperava que fosse bem diferente. Eu achei que eles poderiam ter ido por um caminho muito melhor. É um filme russo, né, que fala ali sobre um passageiro a bordo, então é um estranho a bordo a gente já sabe do que que é, só que eu achei que ia se passar no espaço, mas não, se passa num, numa base militar lá na Rússia e muito previsível assim o filme, eu achei bem, bem ruinzinho mesmo.